E a desgraça tá de novo, de volta. A República de Zion foi invadida. Meu nome? Meu nome é Mano Nel. Eu sou o Nel do Sapato Branco. Esse é o Nelzinho. E junto nós fazemos a maior dupla de hip hop do mundo real, onde os numerinhos verdes aparecem e a gente fala que bom. Meu nome é Nel. Quando eu cheguei, eu vim lá do Bornel. Eu não gosto nem de pensar que quando eu vou chegar, o Mionzinho já tá lá. Pum, toma canetada. Enquanto a gente Smith não chega... Mano, ainda bem que eu sou apresentador e não sou rapper, né? Caralho, você vê que Deus faz direito às pessoas, né? Cada um com uma coisa. Eu rimei Nel com Bornel, né? Eu devia ser o compositor. Bota do Supla, velho. Bota essa porra pra funcionar. Cala a boca, Caetano. Nós estamos trocando a ideia aqui, mano. Para de ser esse vozinho, bichinho estressado. Desce aqui e troca ideia com nós, mano. Então... Espero que ele não esteja vendo isso. Enquanto o agente Smith... Nem a Paula Lavigne. O agente Smith não chega pra gente encher a cara dele de porrada. Vamos encher de porrada o gladiador, mano. Você já viu o gladiador? Santa da Liberdade viu o gladiador? Padre Rasta, você viu o gladiador, mano? Gostou do gladiador? Gostou, né? Que ele mata o leão com a mão, velho. Eu gosto dele, mano. Um dos filmes mais premiados da história, mas também um dos mais toscos. E eu vou provar o que eu tô falando! Eu vou provar o que eu tô falando! Eu gosto de negro quando faz isso. Eu vou provar o que eu tô falando! Primeira foto. Mostra, José. Facada no braço. Você tá vendo? Só tá um pouco escura, mas dá pra ver se você não for... Você consegue ver? Ele facou o cara. Tá vendo que ele viu o facão? Olha onde tá passando. Tá passando no sovaco, velho. Fecha lá, capitão. Olha... Dá pra ver claramente pela sombra projetada na escápula do soldado medieval do exército romano, isso lá pelos idos anos antes de Cristo, que a espada adentrou o seu sovaco e no máximo conseguiu uma boa depilação, rente a pelinha do sovaco, mas não matou, não matou. E filme que é filme bom, é filme que tipo o filme do filho do Bruce Lee, mano, que quando toma tiro de verdade, mano. Isso aqui é ser ator, velho, falou? O cara se joga no personagem, mano. E aí a cena é pra tomar tiro e o cara toma tiro. É, mano, mas é assim que é ser ator, mano, igual eu. Filme, pô, você tá brincando? Se eu fosse o gladiador, eu teria matado 350 caras na figurante. É figurante mesmo, mano. Você liga na agência, eles mandam mais 500. Ave Maria, esqueçam tudo que eu falei até agora. Segunda foto, mostra aqui. Tanque de ar na carroça, mano. Na carroça não, na biga. Biga. É biga ou é viga? Foda-se. É o bagulho que anda com os cavalos puxando. Como chama? Biga. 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 Com câmera de ar pra explodir, velho. Isso é coisa de franga, mano. Porque se você tá fazendo um filme, você tá ganhando $1 bilhão, capota essa merda logo, mano. Vai ter dinheiro pra pagar os médicos e tudo, mano. Porra, pra que vai ficar pondo essa porra de bombinha de ar? Já bota uma lombadinha de terra, tá ligado, Nelzinho? E aí, pum, vira assim a chimbica. Próxima. Que é? Ah, não é possível. Não é possível, magro. Olha isso. O filme Gladiador. Foi feito nos anos lá AC, tá ligado? AC quer dizer antes do mano, como é que ele chama? Cristo, isso. Antes de Cristo. Não tinha botina, velho. Não existia exército, não existia nem solado de borracha. E o maluco tá de botina, velho. Como é que pode estar de botina no filme do Gladiador? No máximo ele tinha que estar com uma daquela sola que aí amarra uma fita igual aquela que a Dani dos Santos joga pra cima e dá uma cambalhota e pega e enrola ela na canela, velho. No máximo isso. Se não vai descalço. Porque é a franga, velho. É a franga louca. Ela tem cicatrizes. Olha a Mel aqui. Aqui, minha mãe, o Melzinho sabe. Por que você sabe o Melzinho tão bem? Conhece, é? Conhece? Viu a sogra aí? Oi! Shhh! Não pode falar, tô brincando. Mionzinho não pega ninguém. Temos mais um erro tosco. Tosco, tosco, tosco. Dessa vez, sabe de que filme, Nelzinho? Do próprio Matrix, malandro. Olha o agente Smith, mano. Ele vai aparecer aqui. Ainda não é verdadeiro, eu não vou encher ele de porrada. Tchau, Mel. Beijo. Olha só. Tá escuro. Mas, mano, vai agora no controle remoto da sua TV, bota... No menu, bota claridade, brightness, brightness, e põe mais brightness, porque, ó, o agente Smith tá falando com o Nel, e o Nel tá com a mão na boca. No plano seguinte, mas assim, ó, corta, quer ver, corta de uma câmera pra outra, assim, ó, vai pro Estátua da Liberdade, volta pro capitão, não dá tempo, quer ver, ó, pra baixar a mão, você vê minha mão abaixando, só que, cara,
Ninguém viu. Estava aqui, e aqui o Neo está de braço cruzado, refletido no óculos do agente Smith, meu Neozinho. Sabe o que quer dizer isso? Que ele é ator bunda mole, mano. Porque ator que é ator, mano, de verdade, dá o texto sempre pro mano. Mesmo quando a câmera tá fazendo o plano do outro, ele dá com a ênfase pro cara gostar. Quando o agente Smith estava fazendo, o Neo tava assim, ó. Vai, mano, termina seu texto logo aí, caralho. Quero ganhar meus milhões de dólares, comprar Harley Davidson e ir embora. Ele não é ator parceiro. O que a gente faz de ator parceiro? Ator que não é parceiro? Puxa a buzina do caminhão? Aí só descarga é assim, né, meuzinho? A descarga da casa do meuzinho é assim. Ele mija, daí ele olha pro teto, puxa e faz... Não chegou ainda lá na sua... Olha aquela que meu nome é assim. Ricardo, trabalho na Fitoteca da MTV. Tem uma reclamação para fazer dessas estagiárias do Descarga, que toda semana pede para que nós gravemos esses depoimentos. Pensam que a gente não tem mais nada o que fazer. Que enche no nosso saco toda semana, vem, grava pra gente. Não, não tenho mais nada pra reclamar, não tenho o que reclamar, não vou ficar inventando história pra reclamar aqui nessa. Cara, você tá ligado que o show do jeito moleque foi tipo carbon free. É, eles não machucaram a mata, cara. Isso que é importante, tá ligado? E é bom ter um show de pagode na Amazônia, porque mostra que é nossa, tá ligado? Você não vê o Bruce Springsteen fazendo um show. Caetano Veloso vai fazer um show com o jeito moleque na Amazônia. A gente vai gravar live em Amazon. E eu vou. Bota essa porra pra funcionar. Chiu, maluco, não podem trocar ideia, velho. Na continuação. Sabia que eu vou dar uma continuação dos Goonies, cara? Estão fazendo continuação dos Goonies. O Goonies é um dos três filmes mais importantes da história do cinema mundial dos Estados Unidos. O carismático personagem Slot. Quem não lembra do Slot? Quem aqui não lembra do Slot? Foi substituído. Vocês querem saber por quê? Afasta aí, Neozinho. Mostra, Jesse. Olha o Slot. O pior é que é parecido mesmo. Ai, Neozinho, tá bem no lugar do Slot, velho. E quer ver o que? É parecido comigo, né? Eu sou mó burro, falou que você é parecido com o Slot, então eu sou parecido com o Slot. Sabe por que o Slot foi substituído? Você sabe por quê? Sabe? Sabe por quê? Eu não deveria voltar nesse assunto. Juro, esse assunto é um assunto que eu quero passar adiante. Não ri, Neozinho. Ninguém ri aqui, velho. Porque o maluco ainda não foi achado. Mas a gente tem esperança. A gente tem esperança de um dia chegar e ele tá com a barbona desse tamanho, assim, tipo, andando, morando com aqueles índios vermelhos lá na Amazônia que ninguém tem contato com a humanidade, tá ligado? O padre deve ter caído lá, maluco. Mas eu sei porque que o Slot foi substituído. Mostra, Jesse. Olha o Slot com o padre no fundo, cara. E sabe o que é o mais legal? O padre foi lá pra terra do Slot. E sabe quem tava também? O Chunk. Lembra do gordinho, chamava Chunk, que não deixava ele entrar no clube, ele